Boa tarde. Boa Boa tarde. tarde. Não consigo pôr a câmera. Vai lá buscar os fundos. A ativação porque se nas próximas tempo nasce um gênio, John McEnroe. Ma è la scuola che ti ha chiesto questo. Tá, sim. Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à terceira conversa com pais, organizada pelo Agrupamento de Escolas Livelo. Nós temos estado, tem sido uma parceria muito interessante que o Sintrés mais tem desenvolvido com este agrupamento, porque temos tido realmente uma participação dos pais e dos encarregados de educação que tem vindo a crescer. Esta é já a terceira conversa. Hoje, e porque se aproxima o Natal, pareceu-nos que faria todo o sentido que o tema fosse ceias de Natal saudáveis, e vamos também dar aqui algumas dicas de como elaborar estas refeições, que são de festa, de uma forma mais saudável e também mais económica. Por isso, no fundo, temos aqui os alunos do PCA de Cozinha e Restauração, a Jéssica e o Pedro. Temos também a professora Teresa Sobral e a professora Teresa Sebastião, que no fundo têm estado sempre, são as responsáveis também, ou parte das responsáveis por organizar e realizar estas iniciativas. E depois temos connosco
da parte do Sintra Creche Saudável, a Lara Guerreiro, e que no fundo vai aqui, será quem vos vai dar as dicas e quem vai fazer aqui a interligação entre as propostas do agrupamento, das professoras e dos alunos, e no fundo aqui algumas dicas de como possam organizar o Natal Saudável. Vamos pedir-vos, eu retirei-vos o som para não gerar ruído e conseguirmos ouvir aqui os nossos convidados, mas pedir-vos que vão escrever, porque depois no fundo eu vou transmitindo as questões e vão-vos respondendo para que isto seja o mais interativo possível. Obrigada a todos. Então, vamos dar a palavra todas as boas-vindas a todos. Eu sou a professora Teresa Sebastião, representamos aqui a escola e o agrupamento e as bibliotecas. Saudamos a todos e agradecemos a vossa presença e vamos então começar por ouvir a doutora Lara e depois iremos aqui confeccionar três receitas que nos pareceram que são receitas tradicionais e que são bastante interessantes. Para além disso, daqui a um pouquinho também iremos falar de outras receitas que constarão no livro que vos será ofertado no final e podemos então depois partilhar um bocadinho esses, aqui, os conselhos da nutricionista que hoje temos connosco. Então, falem só, por favor, um bocadinho mais alto. Estamos aqui a pedir. O meu nome é Lara Guerreiro, sou nutricionista na Câmara Municipal de Sintra e faço parte do projeto Sintra Creche Saudável. E por isso agradecer aqui ao Sintra Mais e ao Agrupamento de Escolas Rubel, mais uma vez, aqui pelo convite. É um prazer estar aqui convosco. Desde receitas de Natal, no contexto de uma alimentação saudável, certamente vocês terão muitas perguntas para me fazer e tenho todo o gosto em partilhar convosco aqui o nosso conhecimento. Só para contextualizar, o Sintra Creche Saudável é um projeto de intervenção comunitária que é promovido pela Câmara Municipal de Sintra. Eu convido-vos a todos a visitar o nosso site, que é crechesaudável.sintra.pt. Portanto, o que este projeto incide na promoção do estilo de vida saudável e prevenção da obesidade nas crianças do primeiro ciclo. E este ano contamos aqui também com a participação do Agrupamento de Escolas Rebelo, ainda como escola de controle, mas futuramente todos desejamos que seja também uma escola onde haja intervenção, porque temos já provas dadas que este projeto tem tido resultados muito positivos na melhoria da qualidade dos lanches que as crianças trazem para a escola e também na redução da obesidade e do excesso de peso em crianças de idade escolar. Nós hoje temos aqui também os nossos cozinheiros, a Jéssica e o Pedro, que nos vão aqui guiar com três receitas que nós vamos fazer, que são o arroz doce, as bruninhas de abóbora e o bacalhau à brás com alho francês. Depois vocês vão receber também um book maravilhoso, elaborado aqui também pela professora Teresa, com muitas mais receitas. O nosso objetivo aqui, como sabem, Natal é uma época tradicional e acho que a tradição deve ser cumprida. Claro que é muito importante é que durante este ano tenhamos todos os cuidados de saúde e que se pratique uma alimentação saudável e nestes dias, obviamente, nós todos estamos liberados para cometer aqui algum excesso e por estes dias, implica basicamente dois dias, não é? O 24 e o 25, portanto aqui o problema é quando nós ficamos para 3, 4 dias ou uma semana, e aí, de facto, o excesso de açúcares, de calorias, de gorduras, pode trazer aqui algumas consequências menos boas para a nossa saúde. Mas, por isso, estas receitas são sobretudo tradicionais. Ainda assim, nós vamos aqui dar dicas de substituições que se podem fazer, seja mesmo para reduzir aqui o açúcar das receitas, seja para fugir algum ingrediente que, ou por opção, ou por questões de saúde, sejam alergias ou intolerâncias, as pessoas não possam fazer. Portanto, estamos aqui para dar essas dicas. Vamos tentar começar aqui pela preparação do arroz doce. Vou pedir aqui aos nossos queridíssimos cozinheiros que nos guiem sobre aquilo que são os ingredientes que vão usar na preparação do arroz doce. Vamos começar com o arroz doce e Jéssica. Aquilo que nós já fizemos, Jéssica, então, o que nós já fizemos foi colocar água, uma caneca de água, não sei se consegue ver, com casquinhas de limão, bastante. E clean só mais um. Dois paus de canela. Agora, como a água já está a ferver, vamos então, Jéssica, colocar o arroz. Pronto, e agora, se quiseres, já mexer.
Portanto, este é um arroz muito tradicional, é um arroz que demora uma hora a fazer, é um arroz da zona de Coimbra, que não leva ovos, mas no fim vamos adicionar também para saber. Pronto, então, gente, agora vamos levar isto ao arroz até para que o arroz coça até absorver a água, sim? Da mesma maneira, vamos então. Este arroz é o tradicional, leva um litro e meio de leite, gordo. Sim. É gordo, claro, sim. Mas é assim que normalmente é, não é? Leva um bocadinho de manteiga, um pezinho de manteiga, que colocámos aqui também, não foi? E leva mais ou menos a mesma quantidade de arroz, mas tiramos um bocadinho de açúcar. Aqui o açúcar, podíamos substituir, não era? Sim, sem dúvida. Nós aqui o açúcar podíamos substituir. Em relação aos substitutos do açúcar, há hoje em dia muitas opções, e certamente estarão informados em relação a isso, nem todas as opções são boas para substituir aqui o açúcar no arroz doce. É importante vermos que é um açúcar que tem que ser diminuído. Desde logo, se nós pensarmos em alguma fruta, por exemplo, como tâmaras ou banana ou maçãs, aí não seria útil para substituir o arroz doce. Podemos, desde logo, substituir por açúcar mascavado, que é este açúcar, mas numa versão não refinada. Atenção, em relação ao açúcar, ele, sendo qualquer tipo de açúcar, refinado ou não, em excesso tem sempre aqueles, aquelas consequências e os malefícios para a saúde, que todos conhecemos, como diabetes, obesidade, excesso de peso, doenças cancerígenas, doenças inflamatórias. Portanto, a regra é sempre tentar reduzir aquilo que é a quantidade de açúcar utilizada, independentemente de, em vez de um açúcar refinado, usarmos outro tipo. Aqui o açúcar mascavado resultaria bastante bem, sendo que se conhecem açúcar mascavado, sabem que ele é um bocadinho mais escuro e ele daria uma coloração também mais escura aqui ao arroz doce. Poderíamos também substituir com muito sucesso por mel, não é? Que é também um edulcorante nosso conhecido, que é bastante saudável. Tem aquilo que se chama um índice glicémico mais baixo do que açúcar, ou seja, tem uma capacidade de elevação do açúcar no sangue mais baixa e pode ser uma boa opção para diabetes. O mel é um bocadinho mais aromático, portanto, quando substituir as receitas, é natural que haja aquele sabor característico do mel. Uma das coisas que eu muitas vezes aconselho quando as pessoas começam a fazer estas substituições é, para não desistirem logo à partida, para as coisas não correrem logo mal, é fazerem uma coisa um bocadinho gradual. É, por exemplo, uma receita que leva 400 gramas de açúcar, ok, então vou colocar só 200 e as outras 200, então vou fazer uma substituição, por exemplo, pelo mel. Quem fala no mel, também há aqui outras geleias, nomeadamente a geleia de agave, que certamente conhecem, que é uma boa opção também, que tem um índice glicémico mais baixo, portanto, uma capacidade de elevação do açúcar. Tem as mesmas calorias, quase todos os substitutos do açúcar têm as mesmas calorias do açúcar, mas são mais vantajosos porque têm uma absorção mais lenta. E a geleia de agave, o mel, o açúcar mascavado, portanto, seria uma boa opção. E eu aconselho-vos sempre, seja aqui num arroz doce, ou num bolo, ou numa broa, num biscoito, numa fase inicial, não serem completamente radicais e fazerem um metade, metade. E depois irem percebendo como é que fica. Porque há sempre alterações de sabor, às vezes de textura, às vezes também de tempo de confecção, da combinação, que isto já é a química dos ingredientes. E, portanto, não sejam assim tão ambiciosos, comecem um bocadinho mais devagar. Outra dica que eu queria dar, que era muito importante, isto é também uma questão de nós treinarmos um bocadinho o nosso palato, é que em qualquer receita tradicional, nós podemos sempre, usando açúcar, e até pode ser este açúcar de mesa, não é? Comum, reduzir um bocadinho. Portanto, se a receita diz 400, porque aqui não posso pôr 300, por exemplo, vocês vão perceber que provavelmente nem dão por isso. E curiosamente, aqui no caso do arroz doce, há duas coisas que são naturalmente presentes nesta receita que dão uma falsa sensação de doce, que é a canela e que é aqui o limão. Portanto, eles só por si são tão aromáticos que quase mascaram aqui esta redução que nós estamos a fazer aqui do arroz doce. Portanto, eu convido-vos a enganarem os familiares agora na ceia de Natal e se fizerem arroz doce, reduzirem um bocadinho do açúcar. E colocando mais... Exatamente, sempre com limão, sempre com canela. Eu vou só pedir, tentem ir falando mais devagar e mais alto e não falarem ao mesmo tempo, está bem? Porque senão depois, ou quando alguém está a falar por trás de vocês, depois isto ouve-se tudo e as pessoas estão com a dificuldade em perceber. Então, isso só perguntar à doutora Lara, se nós quisermos então converter um bocadinho o açúcar,
Como é que se faz essa conversão? Sim, pesa-se uns 200 gramas de mel? É, no caso do mel, isso é uma boa questão. O mel tem aquilo que se chama, aliás, todos os edulcorantes, portanto, os compostos que têm poder adoçante, eles têm aquilo que se chama exatamente poder adoçante. E o mel tem poder adoçante um bocadinho superior ao do açúcar. Então, aqui, geralmente, a conversão é por cada 100 gramas de açúcar, eu não iria usar 100 gramas de mel, e o meu conselho era usarem metade. Pronto. E desde logo aí estamos a reduzir também aqui as calorias, porque o mel tem um poder adoçante um bocadinho superior. Geralmente, quando se usam substitutos do açúcar neste formato, como seja também o açúcar de coco, por acaso não falei, também poderia ser uma boa substituição, aqui é na mesma quantidade. Portanto, é sempre importante depois, se calhar, consultarem e perceberem qual é o poder adoçante aqui dos substitutos do açúcar. Existem ainda, não falei, mas falo agora, substitutos do açúcar do tipo não calóricos. Nós chamamos vulgarmente de adoçantes e temos aqueles mais químicos, como o aspartame, ou o açúcar pancal, esse é um partido também não vou aconselhar. Temos o stevia, que é bastante conhecido, que é derivado de uma planta, é vegetal, mas esse adoçante, ele geralmente não é aconselhado aqui para receitas que requerem aqui a temperatura. Portanto, ele não ia ficar muito bom. Se já experimentaram fazer algum bolo com stevia e se foi ao forno ou se foi alguma coisa a aquecer, certamente que não ficou bem. Temos também adoçantes sem calorias, que são o caso do xilitol, do eritritol, tem este nome determinado em ele, são açúcares álcoois. Eles, de facto, não fornecem calorias em quantidade expressiva. Podiam ser aqui uma opção para quem sofre diabetes, nomeadamente, e que realmente quer ter aqui um controle maior da ingestão de açúcares. Por outro lado, como eu referi há pouco, é só uma noite, um almoço, e eu acho que isto também pode sempre ser compensado com comer um bocadinho de tudo em poucas quantidades e depois, claro, compensar também com alguma atividade física, algumas caminhadas, não é? Para quem pode. Em relação aqui ao nosso arroz, em que passo é que temos, senhores cozinheiros? Estamos ainda aqui no processo, ok? Vamos no leite, vai. Portanto, vamos agora adicionar ao nosso arroz que já absorveu água, vamos então adicionar aos poucos o leite quente, né? O leite a ferver. E agora todo o processo é não mexer muitas vezes o arroz, contrariamente ao que se pensa, não se deve mexer muitas vezes o arroz, deve ir cozendo lentamente, por isso é que ele vai demorar uma hora a cozinhar. E agora o passo seguinte é este. Portanto, aqui um bocadinho passamos então à confecção das broas, mas vamos deixar. Tereza, quer dizer aqui uma coisinha? Eu quero saber se o arroz foi lavado ou não. Muito boa pergunta, Tereza, muito boa pergunta. O arroz não foi lavado. E porquê, doutora Lara? Assim, aqui, quando se lava o arroz, acaba por se tirar aquilo que se chama a bolha e depois o resultado final nunca é tão, não tem a textura que se pretende. Portanto, no caso do arroz doce, ele não deve ser mesmo lavado. Por outro lado, do ponto de vista tanto nutricional quanto de segurança alimentar, também não há problema. O arroz não precisa de ser lavado, portanto, não precisamos de remover aqui nada. Há receitas para as quais, se nós queremos reduzir um bocadinho da tal goma, da tal textura, nós lavamos o arroz, no caso do arroz doce, não deve mesmo lavar o arroz. Eu queria falar aqui também um bocadinho ainda em relação aos ingredientes, portanto, um dos ingredientes também, há aqui dois ingredientes de origem animal e, ou para quem segue uma alimentação vegetariana, ou mista, ou mesmo vegan, e sendo vegan são pessoas que não consomem qualquer tipo de produto de origem animal, é muito fácil fazer um arroz doce maravilhoso, com sabor idêntico, mas numa versão sem produtos de origem animal, portanto, sem o leite, sem a manteiga e sem os ovos. No caso do leite, é muito fácil de substituir. Hoje em dia há variedades de bebidas vegetais disponíveis no mercado, a bebida de soja, nomeadamente, que é das mais similares em termos nutricionais àquilo que é o leite de vaca. Em relação aqui a esta gordura, nós podemos substituir também por um creme vegetal, e fica muito bem substituído, portanto não usando aqui a manteiga, convém ser uma gordura que seja sólida à temperatura ambiente, no caso do arroz. Imaginemos que substituímos por azeite, ia sempre ficar depois no arroz final algumas bolhas, como se fosse, por exemplo, uma sopa, portanto o azeite aqui não seria uma boa opção para substituir, ainda que seja uma gordura muito saudável. Depois temos também os ovos. O que os ovos fazem aqui no arroz doce? Eles dão cor e ajudam àquela textura final, não é, ali semi-sólida. Então, não colocá-los, não ia ter o mesmo resultado. Em relação à cor,
há aqui uma sugestão, que é usarmos um bocadinho de curcuma, que é o açafrão da Índia, que se for uma quantidade muito pequena, e estamos a falar, por exemplo, em meia colher de café, quase não vai dar aroma, exatamente, temos aqui, e dá-nos logo aquela cor ali amarelada, é mesmo uma quantidade muito, muito pequena, asseguro-vos que não nos vai dar nenhum aroma, além de ser muito saudável, e dá aquela cor, e vai enganar a tua pele, parece, mas até que tem ovo. Em relação à tal textura, okay, nós queremos que aquilo depois, no arroz doce, quando fica frio, não é? Fica um bocadinho mais sólido. Podemos, por exemplo, colocar na fervura do leite um bocadinho de amido de milho, por exemplo. Isso já vai dar, exatamente, a chamada conhecida maisena, farinha maisena. E estas duas dicas seriam aqui as melhores para substituir aqui aquilo que é a característica que o ovo dá ao arroz doce. Portanto, peguem-nos. Podem e devem fazer o arroz doce tradicional com estas ligeiras alterações. E, de facto, o ovo pode não se colocar. Aliás, esta receita é uma receita da zona de Coimbra, onde não se põe, já disse isto, não se põe ovos, mas nós vamos também fazer. Pronto, então podemos passar à segunda, enquanto o arroz está a cozer, vamos passar à segunda. Sim, pronto. Então, vamos buscar ali aqui o cozido, porque é tudo de bolo, coloca-nos no milho e vamos então buscar nos ingredientes. Vamos passar à receita das broinhas de abóbora. Todas estas receitas vão ser partilhadas convosco. Então, essas receitas. Sim, sim, pode abrir mais um bocadinho bem. Pronto, então esta receita é talvez a mais complicada que temos aqui. É uma receita também aqui de uma professora da escola, a professora Ana Ferraz, a quem eu agradeço. A professora Ana Ferraz partilhou esta receita connosco. E então esta receita leva farinha de milho, que já foi escaldada aqui com a água de cozer a abóbora, a abóbora foi cozida, está aqui a abóbora cozida, leva muita abóbora, ela leva 1 kg de abóbora, mas podemos fazer só um bocado, neste caso temos 500 gramas de abóbora. E esta abóbora vai se juntar agora aqui nesta farinha que tem que ser escaldada. Portanto, quando é cozida a abóbora, guarda-se a água da cozedura ainda a ferver, coloca-se aqui até fazer assim com esta textura de papa, não é? E agora vamos adicionar aqui então o açúcar. E vamos adicionar também aqui. Já agora a abóbora, só porque assim talvez hoje seja melhor. Como é que nós podíamos substituir o açúcar? Mais uma vez, algum cuidado. Usar adoçantes, ou neste caso usar mel ou gelés, não seria o mais adequado. Senão, porque é importante, o açúcar tem aqui uma função, não é só dar doce, é que ele ocupa um determinado volume na broa, não é? Na receita. Se nós colocássemos mel ou algumas geleias, estaríamos a aumentar o líquido da receita. Depois íamos perceber que no final não estávamos a obter a consistência que queríamos das ditas broas, íamos pôr mais farinha e aquilo já não ia ficar o que era suposto. Portanto, é importante fazermos uma substituição e depois, no final, então a textura resulte de forma semelhante. Aqui, a minha sugestão seria, desde logo, nós podemos substituir mais uma vez pelo açúcar mascavado, na mesma quantidade, e o açúcar de coco, na mesma quantidade. Pode fazer como eu sugeri, mais açúcar mascavado, mais açúcar de coco, porque não? E o que é que resultaria aqui também? Porque também dá peso e textura e reduz também a quantidade até de calorias vindas do açúcar. Era nós podermos usar uma fruta muito especial, com um grande poder de sangue. São as tâmaras, e aqui as tâmaras, obviamente, deveriam ser trituradas. Mas seria algo que contribuiria aqui para a textura destas broas, sem prejuízo, ficariam muito bem, com uma coloração depois mais escura, e ficariam muito bem aqui nestas broas. Portanto, mais uma vez, nem todos os adoçantes, ou geleias, ou mel, são úteis para ser usados em todas as receitas. Neste caso, a substituição, para nós mantermos depois aquilo que é o resultado final, deveria ser dentro destas opções que falei. Aqui o nosso Pedro, ele já adicionou a abóbora. Exatamente. Está e agora, para dissolver o fermento padeiro na água de cozedura, mas tem que ser uma água tépida, morna, sim, sim. Porque senão perde. Pronto, este fermentozinho, como são os dias, vai ser adicionado ali também. Ele não está de costas, não?
Está um bocadinho. Tens que tens de virar assim para cá, que é para as pessoas te verem. Pode ir bem? Pode ir deste lado? Podes, claro. Mas estava bem, acabou. Mas fica, ficava mais de lado para a câmara, assim já vem todos o Pedro. Pronto, depois vamos juntar também a raspa do limão, portanto leva bastante limão. Oh, Teresa, desculpe, como às vezes há ruído. Estava a pedir o nome da receita, nós depois vamos partilhar. Portanto, a receita que estamos a fazer é esta. Nós depois vamos partilhar, são as bolinhas de abóbora da zona de Coimbra. São muito boas, que eu já fiz ontem, e são muito boas. Então, vamos agora adicionar a raspa de limão. Já está aqui. Um bocadinho de canela, de canela a gosto. Quem gostar mais de canela, eu por acaso gosto bastante de canela. O sal. Também que eu tenho aqui o sal. Um bocadinho de sal também. Pronto. Pode ser aquele sal marinho, não é? Sim, que é mais. Que é mais... Já agora, em relação à canela, a canela, do ponto de vista de calorias, portanto, basicamente é inexistente, mas é uma especiaria que intensifica e aumenta a sensação de doce. Portanto, é aqui uma dica para esta receita, mesmo para outras. Quando nós colocamos canela, nós conseguimos reduzir a quantidade do açúcar. Para mudar. Isto serve para tudo, até por exemplo, há pessoas que estão a tentar deixar de usar açúcar com café e uma das boas alternativas é começar a pôr canela em pó ou mexer o café com pó de canela, porque de facto há ali uma falsa sensação de doce, além de todos os benefícios da canela e já agora da casca de limão, que são altamente antioxidantes, portanto a canela também intensifica, portanto dá mais poder adoçante. Sim, não se pode Há o açúcar que se precisa nas receitas. Portanto, fica aqui também a dica. Eu estou a lembrar, por exemplo, agora uma coisa que está aqui à parte, por exemplo, quando nós fazemos alguns batidos de fruta em casa, muitas vezes nós fazemos uma banana, fazemos um leite, e às vezes as pessoas se sentem ali falta porque antes punham açúcar ou punham mel, mas se juntarmos um bocadinho de canela, fica à mesma com a sensação de doce, sem termos adicionado mais nenhum adoçante aqui além da fruta. Portanto, usar aqui da canela. Deixem-me dizer que agora vamos adicionar então a farinha de trigo. Portanto, já fizemos farinha de milho, agora vamos para a farinha de trigo. Esta é de 55, mas pode ser de 65 também. Exatamente, e devia ser peneirada, mas não temos aqui uma peneira, mas fica, os bolos ficam sempre melhores quando são peneirados. Da farinha, para não haver grumos e assim. Depois, então, de amassarmos isto muito bem, vamos juntar os frutos secos, portanto, este bolo, já que não leva nem gordura, nem leva ovos, portanto, a riqueza dele está nos frutos secos. E que dá muita graça e que de facto fica muito, muito saboroso. Bem? E portanto, leva os frutos que nós tivemos em casa. Pode levar passas, aqui nós vamos dar um bocadinho mais. Pode levar as passas, pode levar. Pedro, queres dizer aqui um bocadinho? Figos. Exatamente. Nozes, que também foram partidas pelos nossos queridos alunos. Caju? Não, amêndoa. Amêndoa laminada. Todos estes frutos secos vão ser passados por farinha, envolvidos em farinha, antes de serem acrescentados à massa. E tem uma razão de ser, porque eu ia pedir-vos porquê. Vamos juntar aqui todos os frutos secos, vão ver se temos bastante quantidade, não é? Vocês sabem, Jéssica e Pedro, porquê que é? Porquê que é? Não. Vamos descobrir então. Eu também não sei. Será? O quê? Que se passa por farinha. Sim, porque é que vamos pôr agora aqui um bocadinho de farinha, como eu estou a fazer? Porque tem aquele efeito de descolagem, não é? Da massa. Exato, é para eles não irem ao fundo. Eles não irem ao fundo. E, portanto, boa dica. Colocam-se assim, com farinha. E agora vão também ser adicionados ali àquela. Já está bem amassado, Pedro? Acho que está bem. Já agora eu vim fazer só aqui um parênteses, nós adicionamos aqui dois tipos de farinha, de milho e de trigo. É muitas vezes uma pergunta frequente e certamente será também uma dúvida vossa, como é que eu podia substituir esta farinha? Primeira dica, sempre que possível, usarmos a versão mais integral da farinha, ou semi-integral, ou uma farinha integral, portanto, integral significa que é menos refinado, portanto, conserva
o grão na sua vitalidade, então tem todas as suas boas propriedades, incluindo a casca, que é onde temos ali uma coisa maravilhosa para a saúde e para o nosso sistema digestivo, chamada fibra. Portanto, aí, sem alterar, não precisamos pensar noutras quantidades, alteramos diretamente, mas em vez de usarmos uma farinha refinada, neste caso este é do tipo 55, temos de usar uma, um número mais elevado, significa que é mais integral. E neste caso, esta era farinha refinada, e geralmente é que vem nas receitas, mas essa substituição pode ser dieta. Depois, há aqui outra questão, que é a questão de nós... procurarmos, algumas pessoas procuram hoje em dia fugir aqui ao trigo, seja por questões de opção ou por questões até de saúde, tendo em conta a chamada doença celíaca, que é uma alergia ao glúten ou intolerância ao glúten, ou até por uma questão de variedade, não é? Um dos pilares da alimentação saudável é que ela seja também variada. Então, se nós pudermos ter alternativas àquilo que é a farinha de trigo nas nossas receitas, só por essa razão é uma boa opção. Aí nós podemos sempre usar outro tipo de farinhas e podemos ir para farinhas sem glúten, desde logo, porque a farinha de milho não tem glúten, a farinha de arroz também não tem. No entanto, farinhas como espelta, aveia ou derivadas de cereais como a cevada e o centeio, essas também têm glúten. Também o glúten não existe só no trigo, é importante também ter isso em consideração. Hoje em dia no mercado há um sem número de farinhas disponíveis, incluindo farinhas de leguminosas, farinha de moço, farinha de grão de bico, farinha de castanha. Atenção, elas não dão a mesma textura, porque tudo que sejam farinhas sem glúten, o glúten é uma proteína, e é uma das coisas que dá aquela característica elástica quando nós estamos a fazer um pão ou uma massa, e nós efetivamente, quando usamos uma farinha sem glúten, estamos a perder essa capacidade elástica. E basta pensar num pão de trigo, por exemplo, um pão de saloio tradicional, ou naquilo que é o pão de milho, o pão de milho. É diferente, e vocês próprios percebem que o pão de milho não é elástico, é um jogo que se desfarela facilmente, ao contrário daquilo que é a farinha de trigo. Portanto, aqui a substituição é importante ser feita mais uma vez com prudência, e se o motivo não for de saúde, se não houver nenhuma intolerância ao glúten, eu faço sempre a sugestão para usarem uma forma integral, porque fazerem metade de nada. Okay, se a receita leva 200 gramas de farinha de trigo, eu vou usar 100 gramas de uma farinha de trigo integral, e as outras 100, então, posso optar por farinha de aveia ou farinha de arroz. Portanto, fazerem aqui também uma substituição gradual, porque vão perceber que depois às vezes até o tempo que fica no forno, a textura, é um bocadinho diferente quando substituímos aqui a farinha de trigo. Oh Pedro, só qual é que foi o último ingrediente que adicionaram? Estou aqui a perguntar. Frutos secos. Amêndoa, noz, passas e amêndoa. Exatamente. Boa. Bem. Obrigada. A textura, neste momento, ela ainda está um bocadinho, se calhar temos que adicionar um bocadinho mais de farinha. Isto depois vai ficar a levedar durante cerca de 3, 4 horas. Depois de levedar essas 3 e 4, até ela vai crescer, não é? Se tivermos com muita pressa, podemos colocar no forno a 40 graus e ela vai fazer este processo um bocadinho mais rápido, mas o processo natural é melhor. Eu aqui juntaria aí um bocadinho de farinha para que ela se torne depois mais fácil moldarmos. E depois pronto, era só moldar com bolinhas assim, mais ou menos do tamanho da nossa mão, e colocar ali. Pedro, queres trazer aí as bolinhas já feitas? Uma vez que não vamos ter tempo de as vermos dar, isto vai ficar aqui a mudar agora durante... Essas ficam para vocês comerem amanhã. Exatamente, essas vão ficar aqui para os nossos alunos amanhã provarem. E aqui estão as bolinhas que foram feitas ontem e que são muito saborosas. Vais provar lá, só para ver a bolinha. São muito saborosas. Há aqui um pormenor interessante, sim, senhora. É que depois de fazerem as bolinhas, polvilhem com bastante farinha e coloquem no forno à temperatura máxima que o vosso forno tiver. 220. Entre 220 a 230, porque elas vão cozer muito rápido e a ideia é ficarem estaladiças por fora. Quando elas abrirem, parece que se estão a crepitar. Vão estalar e a farinha vai dar assim um efeito muito bonito. Essas não levaram essa farinha, ficaram assim muito
pálidas, porque foi uma opção nossa, está bem, porque tirámos a farinha, mas a receita original pede para nós, depois de fazermos as bolinhas, polvilhar com bastante farinha e pôr no forno à temperatura máxima. Exatamente, muito bem, Pedro, muito explicado. Não sei se ela já falou das tâmaras. Falei das tâmaras, não, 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 mas tem que ter uma boa opção de substituto do açúcar, sendo que não teriam de ser inteiras, não teriam de ser aqui temporadas. Isso seria uma excelente opção e contribui aqui também para a textura e para a cor das nossas broas. Já agora, só dar-vos aqui também uma dica em relação àquilo que também é muito importante e também é bom para a saúde e para a saúde do nosso planeta, que é o combate ao desperdício alimentar. Eu gostava de sensibilizar-vos também a todos para, quando estamos a fazer alguma coisa em casa, olhássemos para aquilo que sobe e que habitualmente pomos no lixo, pensássemos um bocadinho se aquilo efetivamente é lixo ou se calhar é algo que eu possa aproveitar para a minha saúde e assim também combater o desperdício alimentar. Isto porque o desperdício alimentar é imenso e cerca de um terço, uma grande parte vem de onde? Das nossas casas. E há pouco estávamos aqui no corte do fruto desidratado, que é o figo seco, e aqui a nossa Jéssica estava a colocar à parte aquilo que é o caldo, não é? Aquela parte mais lisa do figo, que efetivamente não ficará ali muito bem nas broas, mas eu disse, olha, isso é muito bom, não se deita fora, é uma excelente fonte de fibras, e é muito bom usarmos, por exemplo, num batido que vai ser o nosso pequeno almoço, por exemplo, da manhã. E num batido, que é tudo triturado, fica maravilhoso, até adoça um bocadinho o batido, temos lá a fibra, e é uma excelente forma de aproveitarmos ali os caldos, que se calhar pensaríamos que era lixo. Já agora, isto levou também a abóbora, eu não sei, imagino que a casca da abóbora tenha ido para o lixo, não sei se sabem, mas a casca da abóbora cozinhada é muito boa, e há quem passa até sopa de abóbora conservando a casca. Então, sensibilizar-vos um bocadinho para isso, para aquilo que sobra, olharem e pensarem bem se aquilo é lixo ou se pode, de facto, ser utilizado com este benefício para o planeta e para a nossa saúde. Exatamente, há pouquinho até falámos. Desculpem, só esclareçam só o quê? A Marina Barros está a perguntar, pronto, eu até sei a resposta, mas é para serem vocês. A perguntar se levou fermento de padeiro e em que altura. Sim, levou fermento de padeiro, Marina, especialmente para ti, vou-te responder. Levou o fermento de padeiro logo na primeira fase, depois da farinha de milho ser escaldada com a água de cozedura da abóbora, logo a seguir deixa-se arrefecer e depois vai-se dissolver o fermento de padeiro na água já que está morna e não quente, não é? E depois então é logo nessa fase a seguir. E depois quando se junta a abóbora, quando se junta aí nessa fase. Mas está tudo muito bem explicadinho na receita. Vamos oferecer. Estava só aqui a dizer que, antes disto começar, estávamos precisamente a falar que lá em casa costumamos fazer muitos caldos vegetais para adicionar, por exemplo, um risoto ou assim. E esses caldos, os grandes cozinheiros, não é verdade? Fazem-nos com as cascas. As cascas da cenoura, as cascas da cebola, as cascas do alho, as cascas de parte às vezes que desperdiçamos do alho francês, as cascas da courgette. E fica muito saboroso. E depois ali uma folhinha de aipo, algumas ervas aromáticas e que fica, de facto, fazemos um risoto, por exemplo, maravilhoso, não é? Com esse caldo de vegetais por base. Agora, íamos então fazer aqui, dar uma proposta de bacalhau com alho francês. Eu vou dizer à Teresa, se calhar, para ela explicar um bocadinho, se ela quiser, ou o Pedro, ou a Jéssica, porque é que este bacalhau é uma boa sugestão. É uma boa sugestão porque em vez das batatas palha, não é? Batata frita, que realmente é talvez das coisas que fazem muito mal, para além de engordar, não é? Como é um frito, nós vamos fazê-lo com substituir a batata por alho francês. E por cima, vamos colocar, Teresa, a tal aluminio, não é? Exatamente. Nós fizemos uma mistura ontem à noite, deixámos já tudo preparado. A professora Teresa está a mostrar. Temperámos muito bem a broa, temperámos-la com azeite, com um bocadinho de curcuma, com um bocadinho até de coentros. E alho. Penso também terá levado um bocadinho de salsa ou não. Não chegou a levar de salsa. Só coentros. E amassámos muito bem, depois espalhámos no tabuleiro, pusemos ainda também assim a esfarelar um bocadinho e depois pusemos no forno a uma temperatura alta para ganhar um tom tostado e crocante.
Isto porque, como nós vamos adicionar pão, uma broa escarolada ao bacalhau, não queremos que isto umedeça rapidamente e depois fica muito pesado sobre o bacalhau. Queremos que fique soltinho e leve. E vai ajudar a dar uma textura crocante ao nosso bacalhau. Pronto. E o bacalhau começou então a ser feito com um refogadinho de cebola. Já com a cebola. Foi temperado... Não, antes não foi. Por acaso não tivemos a cortar. Mas podia ser. Exatamente. Este bacalhau que está aqui podia ser dissolvido em leite para ficar mais hidratado, não é? E temperado com pimenta, etc. Mas por acaso não. Aqui só colocámos, Pedro, então colocámos duas cebolas. Cebolas. Cortado bem em rodelas. Três dentes de alho. Três dentes de alho, exatamente. Portanto, o azeite. Uma folhinha de louro que o Pedro é que trouxe, não foi? Foi colher especialmente aqui para nós, as folhinhas de louro do Pedro. E depois muito alho francês. Portanto, fizemos assim cerca de 200 gramas, penso eu. Não, 400 gramas de alho francês. Aqui só fizemos metade da receita. Isto teve ali um bocadinho a amolecer. E agora vamos colocar o bacalhau, que vai também, então, agora aqui, cozer, fritar, refogar um bocadinho. Não é? E é isso que vamos fazer aqui. Depois desta operação estar feita, vamos bater os ovos, queria que bateu aqui já estes ovinhos, com, lá está, um bocadinho de curcuma. Nós gostamos muito de curcuma. É que a curcuma, o açafrão e a curcuma, não é? São realmente, é uma especiaria que é muito importante, porque é anti-inflamatória, é antioxidante, termogénica, portanto é muito importante utilizar. E, sobretudo, associar a curcuma à pimenta. Exatamente. Não é verdade? Isso porque, quando falamos dos benefícios da curcuma, falamos sobretudo de um composto que se chama curcumina, portanto é parecido com curcuma. Esta curcumina tem uma absorção e utilização do nosso organismo quando está na presença de outro composto que existe na pimenta. Portanto, para tirarmos o máximo partido da curcuma ou do açafrão da Índia, devemos sempre juntar, uma pequena quantidade que seja, de pimenta. Em relação aqui a este prato, portanto, este é um prato tradicional que desde logo foge aqui às batatas e tem aqui uma grande vantagem, é que nos obriga, de uma forma muito saborosa, a consumir legumes, que é uma coisa às vezes que no tradicional... bacalhau com batatas, sabemos que sobretudo às vezes os mais jovens não querem ou não gostam das couves ou não querem consumir, e isto é uma forma muito saborosa de colocar os legumes integrados logo no prato, com esta grande vantagem de fugir à batata frita, porque de facto é um dia que tem certamente algum frito, nomeadamente como doce ou como sejam os sonhos ou por aí fora, e então nós conseguimos aqui com muito sabor e muitas vantagens para a saúde substituir aqui este frito. Este bacalhau à brás com alho francês, ele pode também ser muito facilmente tornado uma receita vegetariana. Claro que aqui iríamos substituir, portanto, iríamos substituir duas coisas, não é? Que era o bacalhau e o ovo. Em relação à substituição do bacalhau, era importante arranjarmos aqui uma alternativa à base de proteína, neste caso de origem vegetal. Talvez aqui o que ficasse melhor seria nós recorrermos àquilo que é um derivado da soja chamado tofu, que é parecido um queijo branco, não é? Cortado assim aos cubinhos, fica muito bem. Preparação igual, que seria depois envolver ali naquela cama de cebola e de alho francês com o azeite, ficaria bastante bem, com a mesma quantidade de cogumelos de proteína. Cogumelos, exatamente. Os conhecidos cogumelos à brás, mas aqui também sem batata frita e com alho francês. Podemos sempre juntar mais legumes, já agora, fica muito bem também a cenoura picada, a courgette, também fica muito bem aqui neste prato. Em relação aos ovos, também é fácil de substituir. Aqui os ovos têm aqui como objetivo também dar ali aquela textura mais elástica e depois conferir aquela ligação e também alguma cor, não é? Que dá um pouco final à brás. A cor, mais uma vez, nós resolvemos com a curcuma. Pomos um bocadinho de curcuma e ficamos logo ali com aquela coloração amarela-alaranjada do ovo. A substituição melhor para aqui seria com as sementes de linhaça moídas e depois batidas com água. Vocês, se fizerem isso, vão perceber que fica, parece mesmo um batido, fica assim com aquela textura gelatinosa e elástica. E depois seria envolver também aqui, como se faz com o ovo,
portanto, esta substituição também era muito fácil e ficava aqui a parte da broa que eu gostava que tivesse aqui, porque isto é tão aromático, está a ser maravilhoso aqui esta broa. Não queria aqui substituição, desde logo mesmo para quem tem até a dita intolerância ao glúten ou doença celíaca, poderia usar, porque isto é tão perigo, portanto também era uma receita bastante adaptada, ou muito fácil de adaptar aqui claro, a todas estas condições. Para aqui falar um bocadinho mais devagar e um bocadinho mais alto. Que há algumas pessoas que estão de facto a chamar a atenção que se ouve mal com as máscaras, mas não temos sim. outra hipótese. Também já deram a dica para a próxima arranjarmos um micro, vamos tratar disso. Mas esta vez tem que falar mais alto, de facto, que sim, é para obrigada, conseguirmos. Vamos ter esse cuidado. Mais ingredientes que temos aqui que não falámos. Temos azeitonas. Temos azeitonas, exatamente. Vamos usar também no final. E temos, depois, a utilização dos vegetais. Aqui comemos rúcula, mas podíamos ter escolhido alface, cenoura ralada, beterraba ralada, enfim, várias coisas, não é? É muito importante adicionar de qualquer prato os vegetais. Seja um vegetal fresco, um vegetal cozido a vapor, não é verdade? Exatamente. Tentamos aqui na escola passar muito esta ideia aos meninos, porque nós temos que comer mais vegetais e não pode ser só na sopa, não é? Tem que ser e procurarmos então fazer aqui também. E agora vamos adicionar os ovos, se calhar, não é? Uhum. Podes trazer então aqui. Okay. Jéssica, podes pôr aqui, se faz favor. Podes pôr aqui. E pronto, vamos agora. Vamos a fazer uma pequena quantidade. Vamos adicionar aqui os ovinhos, que agora não precisam de cozer muito. Portanto, vamos apenas misturar, levar um bocadinho ao lume. Já pusemos um bocadinho de pimenta, retificamos o sal e pronto, estamos agora para o no forno, Jéssica, se faz favor. Pronto, enquanto aquilo termina, agora a seguir vamos empratar este prato, vamos terminar. O arroz continua a fazer, porque ele demora bastante tempo e deve ser em um baixo. Vamos agora pegar algumas receitas que vocês vão encontrar no vosso livrinho e vamos falar assim um bocadinho delas só. Aqui, temos aqui um bolo de cenoura e coco. Sim, este bolo tem mesmo aqui como subtítulo receita vegan, portanto não tem qualquer produto original, portanto é um bolo sem ovos e é perfeitamente fácil de fazer, aqui é delicioso, estas receitas estão todas testadas. Mais uma vez, os ovos são muito fáceis de substituir numa receita, portanto aquilo que é a textura que os ovos dão, nós falámos aqui agora da farinha de linhaça, é uma forma de substituirmos os ovos, sobretudo quando nós queremos que eles contribuam para a dita elasticidade também do bolo. Quando os ovos estão no bolo também com um propósito de crescimento, não é? Dar ali também, às vezes há bolos que não têm fermento, não é? E o ovo é que teria aquele efeito de crescimento. Há aqui uma dica que vos dou, que é usarem o fermento químico, que é o bicarbonato de sódio, se baterem com um bocadinho de vinagre. Isto bem. Ah, pronto. Exatamente. O objetivo é substituir o ovo naquilo que é o efeito depois de fermentação e crescimento do bolo. Também conseguimos substituir o ovo em termos de textura utilizando fruta. Neste caso, ele tem um pouco ralado, que é um fruto gordo, não é? Também dá além de sabor. Dá uma textura também aqui ao bolo. Deve ser hidratado. O coco, aqui, esta receita, podes tirar por fora. O coco deve então ser hidratado antes de se colocar na receita. Então vamos só para finalizar aqui. Voltamos ao bacalhau. Ao bacalhau, só para fazer a hidratação um bocadinho, podes levar já isso. E vamos então colocar aqui no centro um bocadinho desse. Pronto, tira só uma folhinha de bolo, depois quando puderes. Vamos até só tirar agora aqui assim, pronto. Podemos aqui e depois terminaríamos com um bocadinho de broa aqui por cima. Ou então até podia levar um pratinho com a broa ao lado e as pessoas colocariam
aqui. Depois era as azeitonas, podes colocar também as azeitoninhas. Pronto. E então seria aqui uma sugestão. Aqui também a Teresa, a professora Teresa, estava a dizer que punhamos aqui uns tomatinhos cherry e ficava muito bem. Sem dúvida, sim. Os olhos também comem, não é? Exato. Como se costuma dizer. Então, antes de irmos às perguntas, podíamos falar aqui da vista de olhos. Aqui temos umas douradas também muito saudáveis. Exatamente, exatamente. O que é que estas douradas têm de especial? Não são fritas. Não são fritas, mas podem ser, lá está. Ó, Teresa, deixe-me só dar uma nota. Para alguém que foi entrando, entretanto, nós vamos depois enviar um e-book com estas receitas. Agora conseguem ler mal, mas estão a fazer o favor de ir lendo e depois vocês vão recebê-las em formato digital no final da sessão, está bem? Bem, aqui o que é particular também é que não se utiliza açúcar, mas utiliza-se o mel, lá está, exatamente. O mel que já falámos aqui. E já agora esta receita ela tem leite e tem ovos, mas muito fácil de substituir para quem é vegetariano, o leite por bebida vegetal e os ovos, aqui a substituição mais óbvia seria mais uma vez a farinha de linhaça, portanto batida com água para dar aquele efeito depois de passar no pois, e depois vai ao forno e fica maravilhoso sem a necessidade de ser frito. Temos aqui outra também sugestão ainda dentro dos bolos, porque nos pareceu que era talvez aquelas que eram mais difíceis, a utilização de outro tipo de farinha, como a farinha de espelta, que é uma farinha que não tem tanto glúten, não tem glúten. Tem menos, mas tem glúten, tem glúten. Às vezes há um bocadinho essa confusão, mas o espelta também tem glúten, ainda que menos. Mas mais uma vez chama a atenção, usando a de espelta, vamos sempre tentar optar pela variedade integral de espelta. E é muito saborosa mesmo, o pão de espelta. Eu, por exemplo, costumo fazer pão de espelta e aveia, é muito bom. Experimentem, há muitas receitas na internet. E é uma excelente alternativa. É basicamente direto. E como tem glúten, apesar de ter menos, ela conserva mesmo aquele efeito elástico. E não é tão inflamatória para os intestinos, não é? Exatamente. Também interessante aqui, neste bolinho da mandás e maçã, que eu já fiz e que é muito bom, é a utilização do azeite e do mel. Pronto, que é uma boa sugestão. E tem fruta, portanto, um bolo com fruta ou com legumes também é sempre uma boa opção. Exatamente, tem maçã, não é? Exatamente. A opção da maçã fica sempre bem, é um daqueles bolos que fica sempre bem numa mesa de Natal. Aqui, da Luísa Fortes da Cunha, tirámos aqui algumas receitas, que ela propõe muitas das chamadas que ela chama fritada, que é uma espécie de umas tartes, mas sem base, precisamente para não estarmos a utilizar demasiada farinha na nossa alimentação. Já se sabe que a farinha é muito inflamatória e que nos faz engordar. A farinha refinada, é? A farinha refinada, exatamente. E então, ela faz esta proposta, que se pode utilizar várias coisas, mas neste caso ela utilizou o alho francês, os espargos, mas pode ser brócolis, podem ser assim, e utilizou como proteína o atum. Mas pode ser também os cogumelos. Sim, outras proteínas, o facto até de levar queijo, nós conseguimos fugir, que hoje também é uma fonte de proteína. Exatamente. Conseguimos fugir aqui também à carne ou ao peixe. Isto é uma forma maravilhosa de pôrmos toda a gente a comer menos, não é? Isto é uma espécie de quase como se fosse uma quiche, não é? É uma quiche, sem a base. Depois vão perceber aqui que ela tem mesmo uma quantidade muito, muito generosa de legumes. Mas efetivamente podemos abdicar até do queijo, não é? Voltando aqui novamente aos vegans, não é? Que não fazem qualquer tipo de produto de origem animal. Colocar ali outras fontes de proteína, podem ser leguminosas, ervilhas, feijão, grão. E tem também a utilização da batata doce, que é batata doce. Só, desculpem, só aqui partilhar um comentário da Dina Vicente. No fundo, é para a Lara aqui comentar. No fundo, há muitas pessoas que pensam que são intolerantes ao glúten, mas na verdade são intolerantes a farinhas mais industriais. Dina Vicente, obrigada. Isso é uma questão muito, muito interessante. Isto, desde logo, porque. Era, na verdade, uma afirmação, mas pronto, era de equipa também ter comentado. A intolerância glúten, a doença celíaca de que eu estava a falar, na verdade, é uma condição clínica. E como condição clínica, é um diagnóstico. Portanto, não sou eu que acho que. Portanto, se acontecer, ou se vocês tiverem alguma dúvida, se tiverem algum sintoma gastrointestinal que achem que está associado ao glúten, partilhem com o vosso médico, porque há formas de obter depois esse diagnóstico.
E, efetivamente, isto acontece. Nós, muitas vezes a pessoa, de facto, associa, por exemplo, é muito comum a ingestão de pão, a mal-estar, inchaço, gases, e associa logo pão, trigo, é o glúten. Porque também é uma coisa que está um bocadinho na moda, não é? Digamos assim, esta questão da intolerância do glúten. E muitas vezes, de facto, há ali uma má relação digestiva com o pão, mas não tem a ver com o glúten, tem a ver com o facto de ser uma farinha refinada, não é? Provavelmente. E, portanto, ela tem outros compostos, que são até, na verdade, hidratos de carbono, não são glúten, o glúten é uma proteína, que depois fermentam no nosso intestino e nos causam depois esses efeitos. E atenção, não, neste caso, isto pode acontecer com farinhas refinadas, mas imaginemos que até acontecia um pão à base de farinhas integrais e cereais. E nós sentimos essa sensação de inchaço, porque de facto há ali compostos que estão a fermentar no nosso intestino. Muitas vezes aquilo não é uma causa, é uma manifestação de um desequilíbrio que nós temos no nosso sistema digestivo, nomeadamente ao nível daquilo que vulgarmente se chama de flora intestinal, que tem o nome de microbioma, portanto são os habitantes, as bactérias do nosso intestino, que são muito boas, mas elas, para nós termos uma digestão boa, tem que estar em número suficiente e em variedade suficiente. Quando há um desequilíbrio, nós depois começamos a ter a dificuldade em digerir certos alimentos e muitas vezes confundimos essa intolerância vamos, a tendência é deixarmos de comer esse tipo de alimentos porque achamos que nos fazem mal, mas não. Eles estão-nos a dar esses sintomas porque há um desequilíbrio na nossa flora intestinal, que está muito associado ao stress, e o stress, infelizmente, é hoje em dia uma coisa muito, muito presente nas nossas vidas. Eu espero ter sido esclarecedor e obrigada pela questão, Nina. E vamos agora, desculpem, agora está aqui a Anabela Magalhães a colocar uma questão já da primeira sessão que tínhamos feito, que diz que não encontrou arroz de fato nos supermercados. E se poderá procurar por outro nome? Não sei se consegue. Não, existe em qualquer dos continentes maiores, não é? Talvez ali nos mais pequenos. No Auchan também, nos Auchans grandes também costumam haver. Geralmente vai estar na secção dos alimentos mais, exato, biológicos, mais saudáveis. Exatamente. Não está ali propriamente nos cereais, aqueles tradicionais de pequeno almoço, não é? Tem que ser na zona mais saudável e nos biológicos. Exatamente. E vamos agora só aqui acrescentar, antes de passar o link, acrescentar aqui, portanto, o nosso arroz vai cozendo. Como ele já está quase a absorver o leite todo, vamos deitar agora o açúcar e continuar então a sua cozedura. Dizer-vos já que esta receita, em termos de açúcar, teve uma ligeira redução, não foi? Um bocadinho menos do que a receita original. Exatamente. E asseguro-vos que não vamos juntar nada e vai ficar igualmente bom e igualmente doce. Portanto, primeiro passo para a alteração da receita é tentar reduzir aqui um bocadinho a quantidade do açúcar, mesmo antes de utilizarmos os substitutos do açúcar, ou em simultâneo. E a professora Teresa também dizer alguma Sim, coisa. Sim, gostava de fazer uma pergunta lá para casa. Gostava de saber se vocês têm por hábito confeccionarem sopa ou para o dia 24 ou para o dia de Natal. Eu faço esta pergunta porque eu sou a mais nova. A mais nova das sobrinhas, a mais nova das primas, sou sempre a mais nova. Portanto, o Natal nunca é na minha casa, é na casa das tias, das avós, das primas. E levo sempre com a sopa, sobretudo a sopa da sogra, que é uma canja deliciosa, porque ela é uma santa e sabe cozinhar, mas é uma canja de frango do campo. Ora, o confinamento também tem coisas boas. Este ano, o Natal é na minha casa. E sou eu que vou cozinhar. E vou fazer uma sopinha. Mas eu gostava de saber lá em casa se também têm este hábito de servir sopa ou na noite de consoada ou no dia de Natal. Eu por acaso não tenho, sabe? Desculpa, sim, eu por acaso lá em casa também não. Mas já temos aqui alguém que também come canja, como a sua sogra. A Dina também refere que costuma comer sopa. E os restantes ainda não se pronunciaram. Mas podem. Eu explico porquê. É que lá em casa há poucos adeptos do bacalhau. Mas uma vez que sou eu a cozinheira e sou fiel às tradições, nós vamos mesmo comer bacalhau cozido com todos. Então, a minha sugestão para os mais difíceis é fazer uma receita muito simples, muito económica, que também é importante.
basicamente preciso de um saquinho de mexilhão, que custa 2, 3 euros, e pouco mais, porque depois tudo o resto nós temos em casa. Querem ver? Oh, Teresa, desculpa. Aqui a Dina quase que acertou, porque estava a sugerir canja de ameijoas, portanto, estive muito perto, estive muito perto. Muito bem, muito bem. Então, olha, é um procedimento normal. Já agora, Dina, qual é o seu mexilhão preferido? Natural, tomatada ou à francesa, que é aquele que leva cebola, manteiga e depois um bocadinho de vinho? Natural, natural. Ah, e era canja de ameijoas com espinafres. Desculpe, Dina, que eu esqueci-me de referir a espinafres. Então estamos em sintonia, porque eu também aprecio mais o mexilhão natural. E então o que é que eu vou fazer? Depois de lavar o mexilhão e puxar as barbas e separar aqueles que tiverem as cascas abertas ou partidas, ponho dentro de um tacho e deixo ferver mais ou menos 3, 4 minutos. Separo o mexilhão, vou tirar de dentro das conchas e vou aproveitar a água que o próprio mexilhão foi largando. Não é preciso temperar com nada, porque se é ao natural, não precisa de sal. Esse caldo, essa água que o próprio mexilhão vai libertar, eu vou coar com um passador. Se não tiver um passador, pode ser um paninho de algodão, o que for. E acrescento um bocadinho de água e acrescento massinhas. Como temos uma pequenina em casa, quase que aposto que vai ser letrinhas, para depois brincarmos no prato. Cozo a massa, tempero com um bocadinho de coentros e acrescento no final ou um bocadinho de miolo de camarão ou um bocadinho de filé de peixe que eu lá tenha, só para dar assim um bocadinho mais de textura e de cor. E está feito. Está feito. Uma sopa, uma canja de mexilhão. Sim, que ideia maravilhosa. Obrigada pela partilha. Estamos só aqui a aproveitar para agradecermos a presença do Pedro e da Jéssica, que está na hora de vir para cá, e nós estamos também quase a terminar. E, portanto, agradecemos muito a vossa presença e então podem despedir-se das pessoas. Tchau. Obrigada, muito obrigada. Tchau, meninos. E pronto, nós estamos mesmo a finalizar. Não sei se quer só falar aqui das alunas. Sim, a propósito da questão do desperdício, né, que o professor está sensibilizando aqui também nesta sessão. Temos aqui uma receita maravilhosa, não é? Que se chama as duas, exatamente. Esta é hambúrgueres de bacalhau e esta pataniscas de polvo ou de cogumelos, que é a versão vegetariana das pataniscas. E reparem que ambos podem e devem, não é, ser feitos aqui, neste caso, com as sobras de bacalhau ou de legumes. Estas receitas, mais uma vez, vocês vão também recebê-las. E para quem tem por tradição comer polvo na ceia de Natal, é natural que sobe sempre algum polvo. Há sempre a opção de salada de polvo, mas como é uma coisa fria, talvez não seja algo que seja muito acessível. Portanto, por que não depois guardar? E até pode ser só para o dia 26 ou 27. Isto depois de cozinhado pode sempre ficar tranquilamente 72 horas, portanto, 3 dias no nosso frigorífico. Fica bom e bom para ser utilizado. E depois fazer algumas pataniscas de... Não sei se há aí alguém em casa que tenha o hábito de fazer polvo na ceia de Natal. Nos inscritos haviam algumas pessoas que referiam isso. Não sei se são agora as que estão presentes. Mas não sei como é que fazem, não é? A situação do polvo à lagareiro. Aqui eu deixo sempre aqui a sugestão, porque pode haver algum esquecimento de não usar alguns legumes. Portanto, é importante ter sempre alguns legumes e no polvo à lagareiro, e como é uma coisa que depois não vai ao forno, pode fazer com uma batata tradicional ou com uma batata doce, e porque não fazer também legumes no forno, depois para acompanhar aqui o polvo ao lagareiro. Eu não sabe, eu sou pecadora, eu é mesmo polvo panado. Ah, no dia de Natal é muito bom. Sim, sim, é uma opção, sim, é muito bom, é delicioso o polvo panado. Também precisamos comer coisas muito saudáveis. As tradições de África, que será comigo. O povo, apesar de tudo, eu acho que não é assim tão bom de engolir. Temos opções como é um bacalhau, não é? Temos a opção de peinar, temos o polvo à lagareiro, temos o polvo, as pataniscas, uma saladinha de polvo, uma salada de polvo. Há quem faça às vezes polvo guisado e assim. Guisados, do fado. Eu vi também uma receita interessante, um polvo recheado. E eu pensei,
como é que se recebe. Pronto, basicamente o que acontece, nós usamos ali a esperma no polvo, não é? Sim. Para cobrir ali uma boa camada de legumes. É muito interessante. Mas ali de... eu não sabia que era típico, mas vi também essa opção. Eu vou querer fazer. Polvo recheado. Muito bem. Então, para terminarmos, vamos só associar aqui então as... Quem é que se mexer para ali do grande? Eu só um bocadinho. Vamos tirar um bocadinho de... Penso que sabem, não é? Um bocadinho do arrozinho, que fica fora, que é um destaque bastante calmo. E agora vamos aqui associar, juntar. Então, vou juntar aqui primeiro. Um bocadinho. E depois, então, já se consegue deitar aqui também, sem talhar o ovo, não é? Pronto. E agora assistimos aqui à mudança de cor, não é? De um pálido para. É um alaranjado maravilhoso. E vai ficar muito saboroso. Pronto, Filipenses, não sei se há alguma questão que queiram colocar. Queremos agradecer muito a vossa presença. Foi um gosto para nós estarmos aqui e partilharmos algumas das coisas e fazermos esta recolha de receitas, que eu espero que seja muito útil. E cá nos encontraremos em janeiro com um novo tema. Podem, através de um mail, indicar temas que gostariam de ver tratados nestes nossos encontros que vamos fazer. Queremos agradecer também a todos os agrupamentos que se juntaram a este encontro, o agrupamento de Dom Carlos I, que agradecemos muito, houve muitas inscrições desse agrupamento, sejam todos muito bem-vindos. Em janeiro também espero que estejam connosco. E mais uma vez agradecer a presença da doutora Mafalda Ribeiro, que tem sido uma mais-valia extraordinária, uma parceira maravilhosa, portanto ela representa a Câmara de Sintra. E o projeto, a entidade Sintra, é as mais. E, portanto, estamos mesmo muito contentes e esperamos continuar no próximo ano 2021, que esperamos todos que seja um ano mais feliz para todos, mais tranquilo, e possamos continuar a encontrar-nos em janeiro, em fevereiro, em março. Temos previsto o encontro todos os meses. Até junho, penso eu. Até junho, se Deus quiser, estaremos juntos, estaremos convosco e a tratar dos temas que todos propuserem. Sim, na segunda conversa, no fundo, que foi sobre comunicação positiva, já tinham referido vários temas, não é? Alguns deles já estavam para ser tratados, mas se nos fizerem chegar também por e-mail outras sugestões, para nós será excelente. Tentaremos ir ao encontro do que vos interessa também saber e discutir, não é? Desta vez tiveram o micro desligado, porque era difícil para conseguirem ouvir aqui as Teresas, os alunos que já saíram e a Lara, mas nas próximas, e à semelhança do que tinha acontecido na segunda conversa que dinamizámos, será sempre possível ligarem o micro e a ideia será que seja efetivamente uma conversa. Obrigada, bem, agradecer também ao Sintra Creche Saudável. Obrigada. E ao agrupamento de Escolas Libel pela oportunidade, que tem sido realmente muito giro dinamizar essas iniciativas e agradecer-vos a vós que estiveram desse lado. Obrigada. Obrigada. Boas festas. Muito bem. Agora vamos pôr o